Opa. Já marca presença aqui no nosso campeonato de pesca, nosso companheiro de longa data, João. Mais uma vez, muito obrigado, João, pela colaboração. João lá da Traia Pesca. Inclusive, trouxe vários brindes, galera. Daqui a pouco nós vamos estar começando a sortear para vocês aí. Agradecimento também para MP3 Store, Gabi Móveis, Móveis e Usados. Opa! Dois metros,